posso tomar a vacina de dengue junto com outras vacinas? Não. A recomendação atual, pessoal, é a seguinte, olha, depende da vacina. Então, você tomou a vacina de dengue. Se você vai tomar uma vacina de vírus vivo atenuado, então quais são essas vacinas? Febre amarela, sarampo, caxumba, rubéola. Essas vacinas você tem que esperar 30 dias depois da vacina da dengue, tá bom? E as outras vacinas, que são chamadas inativadas, não tem nada vivo, aí então a gente pode esperar 24 horas. É difícil para um leigo saber o tipo de vacina. Então, minha recomendação é: você vai tomar a vacina da dengue. Se você tiver que tomar outra vacina, pergunta para o profissional que tipo de vacina é. Inativada, espera 24 horas, tá? Vacina atenuada, que chama, espera 30 dias, tá bom?